Olha a segunda-feira aí, Bitelo! Ela chegou, papai! Vambora! Bebeu e comeu tudo que tinha pra beber e comer final de semana, meu filho! Tá na hora de você mexer esse corpanzinho seu, ué! Você tá doido? Não tem joelho que aguenta carregar esse estoque que você tá fazendo em cima da sua cintura, não? Vamos! Reage, imenso! A hora é agora, não deixa pra amanhã, não! Sabe por quê? Do tipão que você lava a ina aí, daqui a pouco o Google Maps se classifica como rotatória. Bora, imenso! Fui!